Objetivos claros. Bumbum na nuca real. Gente, eu do lado da Juju, meu Deus do céu. Não dá. Xaveco garantido. Você tá me seduzindo, eu sou mulher casada. E as atitudes sempre firmes. O que você tá fazendo? Sucesso. Ai, como sempre. Domingo após, Eliana. Eu já conheço essa turma aqui de longa data. Programa Silvio Santos. E o salário?